As atenções estão voltadas para o Banco Central Europeu, mas há outros anúncios importantes nesta quinta-feira. Eu sou Mônica Gibson. Às 9h30 da manhã, teremos os empréstimos líquidos do setor público do Reino Unido para dezembro. O déficit orçamentário ficou menor do que o esperado em novembro, por causa da receita crescente de impostos. Ao meio-dia 45, teremos a aguardada decisão de política monetária do Banco Central Europeu. O presidente Mario Draghi participará de uma coletiva de imprensa 45 minutos depois. O anúncio do programa de flexibilização quantitativa do BCE é amplamente aguardado. Mas vamos lembrar que Draghi costuma surpreender os mercados. A atualização semanal de pedidos de auxílio-desemprego dos Estados Unidos sai a 1h30. O anúncio anterior surpreendeu negativamente, pois os pedidos iniciais aumentaram em 19 mil na semana que terminou em 10 de janeiro. Mas os pedidos contínuos caíram em 51 mil na semana que terminou em 3 de janeiro. O índice de preços de imóveis dos Estados Unidos para novembro sai às 2. O índice voltou a crescer em outubro, mas tinha ficado inalterado no mês anterior. A estimativa preliminar da confiança do consumidor da zona euro para janeiro sai às 3. O índice pouco se modificou em dezembro. À 1h35 da manhã, teremos o PMI de manufatura preliminar japonês para janeiro. O índice ficou inalterado em dezembro, pois o aumento na produtividade foi revertido por preços decrescentes dos produtos. Esses são os anúncios importantes de quinta-feira, 22 de janeiro. Amanhã falaremos sobre os eventos de sexta-feira. Até mais! Bye.